Hay que dar victorias para que no lembre. Fecha a puder. Tá arrumado, meu vizinho. É mais fácil, né? As pequenas. Eu posso abrir para ele comer ali uma vaca, né? Comer o preto, comer uma vaca. O preto para ele ficar ali com uma vaca. Para depois. Ah, não é a pontada. Não é ali, tá aí.